Eu consigo te acompanhar, regaça. Você entrou rápido. Caralho! Filho da puta, velho! Ah, não dá não, velho. Cusão, velho. Entra rápido demais. Eu já até buguei aqui, velho. Rápido, rápido. Fast. Varinho de novo. Tô me fodendo na viradinha, né? Esse cara aí, desse volante, tá ficando torto de novo. Cara, é problema no volante, ô coruja. Não é possível, cara. Que louco, velho. De novo, ele já perdeu o centro. Porra, pena que vocês não viram meu replay, velho. Pô, pra caralho. Oi, NTG. Será que não dá? Acho que não sei se dá pra ver o replay depois. Acho que dá, ele fica gravado. Eu baixei mais meu tempo ainda.